Alô família, tem entre 30 e 49 anos de idade e reside na cidade, município ou numa vila distrital? Tem acima de 50 anos de idade e reside numa zona rural? De 20 de outubro a 3 de novembro, dirija-se a um posto de vacinação mais próximo de sua residência para apanhar a vacina contra a Covid-19. Lembre-se, a vacina previne doença grave e morte por Covid-19. Contra a Covid-19, vacinar, sim, prevenir sempre. Ministério da Saúde. O nosso maior valor é a vida.